Olha só quem chegou. Espera, Neco! Você tem que parar de ser fominha, seu babaca! Temos que enfrentar eles juntos! Cala a boca! Hã? Ninguém manda em mim! Eu nem conheço vocês! Se liga! Talvez devesse mandar um Noise melhor. Não se empolga ainda. Tá muito fácil assim. Esse cara marrento vai acabar se destruindo sozinho. Emoções negativas atraem mais Noise. Um humano que é possuído pelo Noise e fica negativo é capaz de qualquer coisa. Caramba! Que som irritante! Por quê? Por que eu fiquei assim?